Olá pessoal, aqui mais uma vez o Abraão do canal Bomba Rende. No vídeo de hoje eu quero estar falando aí a respeito da propagação de rosas do deserto através da estaquia. Se você já tentou aí, propagar a rosa do deserto através de estaquias e não obteve sucesso, fique comigo aí até o final do vídeo, ok? Mas antes de continuar, já quero pedir a você, caso não seja inscrito, para estar se inscrevendo aí no nosso canal, deixe o seu like e compartilhe nosso vídeo nas suas redes sociais, ok? Bom, para nós podermos estar propagando aí, através desta aqui a nossa rosa do deserto, nós vamos estar precisando de alguns materiais. Você vai precisar da canela em pó, vai precisar de uma gilete, de preferência esterilizada, de preferência nova, né? E um papel toalha para você poder estar fazendo aí a secagem das estacas após o corte. Você vai estar secando, como eu vou estar mostrando, e aplicando a canela em pó, ok? Só esses materiais que nós vamos estar utilizando. Agora eu vou estar retirando aqui as estacas. O ideal é você retirar as estacas sem, no caso, quando a planta está sem flor, né? A minha aqui está com flor, mas eu vou estar fazendo um vídeo para mostrar apenas. Você vai estar deixando mais ou menos aí uns três dedos da base para poder estar retirando os estacas e secando, como eu mostrei no vídeo. Acelerei um pouco o vídeo para não ficar tão extenso. Você vai secar com papel toalha e está aplicando a canela em pó, como vocês podem ver, é muito simples. E as estacas nós vamos estar retirando essa parte apical, que é mais fina, né? E todas as folhas. Não pode deixar folha nenhuma. E também fazer a secagem aí e a aplicação também da canela em pó em todas as partes dos cortes. Onde houve o corte, né, você vai estar aplicando a canela em pó. Não tem muito segredo não. E você vai estar fazendo isso com todas as estacas. As estacas devem ter em média de 15 a 20 centímetros. É o suficiente. Não precisa ser muito grande não. Aqui em média 15 a 20 centímetros. Secou e aplicou a canela, então você vai estar deixando as estacas descansarem. Elas não podem ser plantadas imediatamente, porque esse local do corte deve haver a cicatrização para poder então fazer o plantio. Pois se você plantar ela imediatamente, pode haver o apodrecimento das estacas. Ok? Secou aí, aplicou bem a canela, está feito aí. Você pode estar colocando as estacas aí no local bem seco, né? Deixa o local bem seco, que não receba umidade. E ela vai estar descansando aí por 3 dias. Deixe pelo menos 3 dias, que é mais ou menos o período que ela vai precisar para poder estar cicatrizando os cortes. Tá ok? Apenas 3 dias é o suficiente. Pelo menos 3 dias, né? Se você quiser deixar mais, 5 dias ou mais, mas não precisa, tá? Em média, 3 a 5 dias é mais que o suficiente, ok? Bom, eu esqueci de estar mostrando para vocês o plantio, mas em relação ao plantio, eu usei o substrato terra vegetal, meio a meio, com 50% de areia de construção. Pode ser tanto areia fina como areia grossa. Eu usei a areia fina, mas você pode estar usando também a areia grossa para poder estar fazendo o plantio das estacas. Bom, se passaram cerca de 100 dias desde a data que eu plantei elas no potinho, no vasinho, e agora vamos ver se as raízes se desenvolveram bem, porque as folhas, como vocês podem observar, estão bem desenvolvidas. As folhagens estão bem grandes e vamos estar aqui tirando as estacas
para poder vermos o resultado, se realmente as raízes se desenvolveram bem. Eu esqueci de molhar aqui o potinho, o ideal era ter molhado antes para estar retirando as estacas. Mas eu vou estar tentando tirar aqui, está bem engarrado as raízes no fundo do pote. Eu plantei e deixei uma pequena camada, só forrei uma pequena camada de substrato no fundo e coloquei a estaca. Vai deixar uns 3 a 4 centímetros da estaca no interior, né? E aí completar com o substrato. E como vocês podem ver, as raízes se desenvolveram bem, está bem grande as raízes. Está bem enraizado, tá vendo? Que bacana! Então é garantido aí. Não foi 100% das estacas que eu plantei, que enraizaram, porque eu plantei, na verdade, 5 estacas e nem todas enraizaram. Teve uma que o vento derrubou aqui, eu coloquei aqui na minha varanda e teve um dia que teve muito vento aqui e derrubou uma. E as outras 4, das 4, apenas 2, né? 3, o pessoal viu que era 3 na verdade, mas como vocês verão aí, só foram 2 que enraizaram. Realmente a raiz desenvolveu muito bem, deu super certo. Bom, em relação ao caldex, você deve estar se perguntando, que é normal nas rosas do deserto. As plantas feitas por esta aqui, elas não apresentam o caldex. Na verdade, elas apresentam um pseudo caldex, que através de algumas técnicas e também a adubação certa, fará com que esse pseudo caldex se desenvolva aí nas suas estacas. Bom, duas aí enraizaram bem, né? A raiz bem grande, mas essa, como vocês podem ver, desenvolveu apenas uma folhinha. E eu acredito que a raiz dela não se desenvolveu, porque ela só deu essa folhinha, só cresceu essa folhinha no caule aí. Então é bem provável aí, como eu falei, ó, ela não apresentou raiz nenhuma. Começou aí, ó, começou a querer dar uma raizinha, mas não desenvolveu mais nada. Infelizmente, eu vou estar plantando ela de volta no potinho, mas por aventura mesmo, mas eu acredito que ela não vai desenvolver as raízes. Essa última aqui, ela infelizmente apodreceu totalmente e não tem sinal nenhum de vida aí. Infelizmente, essa mudinha aí, ela morreu totalmente. Mas das 4 aí, 2 apenas, né, enraizaram. Bom, pessoal, era isso que eu queria estar deixando para vocês pelo momento. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí o seu joinha, compartilhe o vídeo e inscreva-se no canal, tá ok? Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.